Tem B. Vida. Meio um. Morre não, vai lá, vai lá, vai lá. Morre não. Pra você. Cuidado meio, velho. Eu vou no meio, cuidado no mercado, cuidado no mercado. Eu vou fechar o mercado, hein. Entra pro bomba, entra pro bomba, sim, entra pro bomba, Homem morto. Tá com meio varando, eu acho. Tem meio ainda, hein. Tem dois varanda. Bem. É o Ace. Quero te amar. Você é pra mim, é tudo. Cara gritando, velho.